E aí, pessoal? Estamos agora jogando novamente com o Mensky. E agora já estou no level ou nível 5 com o personagem. Então, chegando assim ao level 5, eu tive assim alguns upgrades, né, de jogabilidade, com o qual vou estar mostrando para vocês, né? Aí eu tô fazendo algumas estruturas aqui. E foram já disponibilizados alguns pequenos especiais, né? Como vocês estão vendo aí em cima, o Ctrl Z, Ctrl X e o Ctrl C. Que eu vou estar mostrando já já. E conforme vocês sabem, nós temos o Supply é um bunker, então em vez de eu colocar recuado, é bom você colocar bem na entrada da base. Assim você aproveita o útil e o agradável, pois você pode colocar os seus soldados para proteger a sua base. Esse mapa ele consiste no seguinte: existem alguns Void Shard, que são algumas estruturas, né? Em que eles se ativam com o tempo. Então você tem que destruir antes que esses Void Shard eles se ativem, né? Então, isso aqui é uma fase em que você tem que desenvolver rápido, porque esse Void Shard ele não pode ativar até um certo tempo. Então, com um mês que talvez assim demora um pouco, mas não é nada assim impossível, mas isso aqui é um pouco assim chato, né? De você desenvolver assim com tanta velocidade, pois o Minsk ele demora um pouco. Então de quebra você já faz um Barracks, um Engineering Bay. E em paralelo você vai fazendo alguns soldados, né? Eu vou falar soldados ou que nem Mariner. E já manda alguns pra já fazer a expansão lá à direita. Então, conforme você consegue coletar mais minerais e gás, é lógico que você vai conseguir desenvolver mais rápido, né? Então, vale a pena você já direcionar alguns SVC, né? Ou peão. E alguns soldados, né? Como Mariner. Aí, vou fazer um negócio pra fazer bomba atômica. E vocês podem ver que os soldados eles têm aquele GFON, né? Então o G é uma arma especial em que você consegue atacar tanto a parte de terra quanto o ar, né? Então vale a pena você fazer esse upgrade. O F é como se fosse um Fire Bat, né? Ele solta fogo, então ele só ataca a parte terrestre. E o N, assim, ele ataca tanto o terrestre quanto o aéreo, por exemplo. Ele solta vários, como é que fala? Lança mísseis. Então é muito bom pra você atacar a parte aérea, né? Então eu acabei focando mais em F e o G, eu acho. Eu vou estar mostrando pra vocês. Então, cada upgrade que você compra desses soldados vale a pena, porque o ataque deles assim fica mais fácil, né? O G e o N, eu compro o G e o N, tá? O F eu não compro porque é como se fosse um Firebat, né? Mas aqui ele, já que ele não ataca a parte aérea, então eu não gosto muito. Então eu compro mais a F e a N. F, não, a G e a N. Eita, caramba. Aqui eu vou esperar um pouco para acumular dinheiro e fazer o centro de comando. Aí vocês já estão vendo que já tá vindo ataque, né? Então eu já vou preparar aqui os soldados. E o legal é que tudo bem que você gastou no upgrade de armas dos soldados e eles morreram. Então aquela arma que ele morreu, ele permanece. Então se você passa um soldado que não tem nada, ele pega essa arma do soldado que morreu, né? E acho que coloquei isso assim na um breve explicativo assim, né, no vídeo do Mensky.
Aí eu vou entrar aqui no bunker, porque eu já consigo resistir um pouco mais aos ataques. É, bem útil. Então realmente vale a pena você já fazer uns bunkers assim na entrada da sua base. E já tem o Void Shard, né? Eu já usei aquele especial, né? O Ctrl C, que solta vários Zerg, né? Zerg Link. Mas conforme você vai avançando, vai upando o level do personagem, aí depois começa a acrescentar Hydralisk e Ultralisk também, né? Pelo que eu vi assim outras pessoas jogando. Então, vale a pena você evoluir o personagem, pois fica mais fácil você jogar assim futuramente. Então já destruímos um Void Shard. E surgiu mais dois que... Aí vocês podem ver que tem o tempo contando lá na direita superior, né? Então você tem que destruir aqueles Void Shard antes de terminar aquele tempo. Então, já que tem uns 9 minutos, acho que vale a pena eu desenvolver um pouco a minha base e os meus soldados. Fazer aqui um pouco, fazer alguns upgrades. Que mais? Um armory para partes mecânicas. If you can't leave it, love it. This is the home front now. Então quando você tiver esses soldados, vale a pena você comprar essas armas, tá? E é bom você pegar aqueles aquele ID, né, que é aquela nave que faz a cura dos soldados. Então é bom você comprar isso aí. E um detector, que é aquele R que tá no, que eu mostrei no Starport. Vamos fazer alguns bunkers em volta do comando, centro de comando. Mas como é enfeite, né? Aí se vier um ataque, eu troco todos os peão para soldados e eu coloco tudo dentro do bunker. Então, numa expansão, eu acho que é interessante você fazer isso. Colocar vários bunkers em volta do centro de comando. Ah, não vou ajudar ele porque acho que ele consegue dar conta, né? Vamos catar esses mineral. O bom da Kerrigan é que tem esse negócio de quando você mata o inimigo, aí tem sobra os minerais e o gás. Aí já tem um detector, que mais? Deixa eu fazer mais peão para coletar mais rápido. My dominion, right or wrong. E o que não gostei e o que achei inútil é que tem aquela construção que é artilharia, né? Eu não gostei dele porque ele tem, assim, como é que fala, o alcance muito limitado. Então, vamos supor que eu construo, assim, algumas artilharias na minha base. Então, ele não vai, assim, nem um quarto do mapa, ou nem metade do mapa, né? Então, eu não gostei muito disso. E vamos supor que eu queira atacar uma base que esteja lá na frente. Então, eu vou ter que construir outras artilharias um pouco, assim, próximo à base do inimigo. Então, e fora que você tem que colocar peão lá dentro, né? Então eu não achei tanta necessidade. Acho que é uma construção meio que inútil. Eu não sei, essa foi a minha opinião inicial, porque ainda não entendi como é que funciona o esquema da artilharia, né? E eu sou mais assim, fazer mais soldados, né? Quantidade de soldados e sair atacando que nem uma pinca de soldados, né? Então já mais ou menos 5. Eu acho que já dá pra atacar, já utilizei o especial, né? Que falta vários Zerglings. E por trás eu vou avançando com os meus soldados. Ah, caramba, eu preciso dar uma bomba nuclear aí. Uma bomba fraquinha, né? Essa bomba inútil. Ó, você vê que os soldados eles soltam vários mísseis, né? Aéreos. Então, cara, eu gostei bastante disso.
Esses upgrades realmente vale a pena. Olha quanto míssil que o cara solta, né? Aí depois vocês vão ver quando o soldado morre, ele deixa a arma dele. Então você pode deixar o outro soldado dele pegar no lugar. E o legal também é, tanto o Marauder e o Ghost, quando ele mata, eles seriam meio que tropas especiais, né? E quanto mais mata, mais ele tem, aumenta, né, o tanto o dano quanto a parte de defesa. Então é uma coisa assim que eu achei até que legal. Aí destruir mais um Void Shard. Deixa eu desviar. Aí chegou uma hora que você fica com vários. Ó, vocês podem ver que eu fiz alguns upgrades, né, de Fire Bat, né? Então tem uns Fire Bat lá. No rest for the righteous. Looks like we've got another set of Void Shards to deal with. E aquela missão secundária, vou deixar o meu companheiro atacar, né? Não tô a fim de perder meus soldados. Aí deixa eu fazer mais algum supply aqui embaixo. Cadê? Então eu não achei assim tanta necessidade de fazer esse supply com o bunker, né? Realmente eu não vi tanta utilidade nisso. Porque bunker assim, você pode fazer alguns assim no meio da entrada da base, né? Mas você fazer simplesmente por fazer porque você precisa de suprimento, a não ser, eu não vi tanta utilidade nessa construção, né? I'm complying. Ready for dust. Hey, I'm Nuclear not expendable. Missile. Empire's right behind me. Our foes shall become our resource. Caramba, os caras vieram. My dominion. Vieram right me atacar. Affirmative. If you can't do this, flop it. Ready for dust off. This is the home front now. Aí tem um negócio que. Tem um upgrade que eu vi, você coloca um holograma e os soldados eles ficam mais animados. Nossa, isso ainda preciso, preciso aprender a jogar com o Mensk, né? Esse aqui é a artilharia, depois eu vou mostrar, né, que o alcance dele é bem limitado, então não gostei muito. Affirmative. O cara já tá avançando, deixa eu fazer um pouco mais soldado, né? My dominion, right or wrong. I've stunned the enemy. Kill them. This is the home front. Bom, como de costume, eu já tenho mais 200 de suprimento. Então não tenho mais com que se preocupar mais com o supply, né? Fazer os bunkers. This is the home front now. E antes de atacar, acho que eu vou usar o Ctrl C, né? Soltar uma penca de Zerglings. E por trás vou dando cobertura. Soltar uma bomba nuclear aqui no Void Shard. Não vai fazer nem cócega, né? Olha que inútil. E um especial, né? Que esse gás aí, mas eu soltei numa área que não tinha tanto inimigo, então foi pra nada, acabei gastando à toa. Soltou um outro nuclear aqui. Aí, bem fraquinho, né? Olha assim, vários lança-mísseis, né, que o soldado solta. Então acho bem, vale a pena você fazer esses upgrades na arma dos soldados. Os caras ficam bem fortes, bem vitaminados. Things are almost back under control. This is the last group of Void Shards. Let's take back our city.
Ê, soldadinho. Deixa eu recuar. Não, não, volta aqui, volta aqui. Ah, caramba. Aí. Nossa, de onde surgiu esse Kerrigan? Entendi. Bom, os meus soldados estão vindo por trás. Acho que eles conseguem matar já. Upgrade complete. Empire's right behind me. Ah, eu tava querendo mais é fazer aqueles Battle Cruiser, né? Mas ainda não está disponível no meu level. Eu não sei se eu compro, pagar 15 conto pra upar ele. E fora que esses dias assim tá difícil você jogar com o Mansk, né? Então eu não sei se realmente vale a pena pagar pra jogar com o Mansk. Mas vamos lá para a segunda, para outra parte e destruir os Void Shard. Compra mais armas para os soldados. E lá vamos nós. Eu só tenho um bunker, né? O Ctrl Z. Que desce um bunker com 6 soldados dentro. Então, aquele Ctrl Z realmente vale a pena para tanto ataque quanto defesa. Aí, conforme você vai upando o seu herói, deixa eu soltar um nuclear aqui. Em vez de vir um bunker, ele começa a cair acho que uns 4 ao mesmo tempo. Deve ser bem interessante você chegar até masterizar o level com o Mansk. E vocês podem notar que antigamente, assim, nos primeiros level, era bem difícil encher a barra daquele. Vocês podem ver lá no meio. Ai, caramba! Travou. Eu acho que eu vou cortar essa parte. Então, vocês podem ver que aquele. Quando eu quero usar especial, lá no meio vocês estão vendo 33, 34, 35. Então, ele vai ter que estar cheio para você utilizar os especiais, né? Mas é que nas primeiras fases ele demorava muito para encher. Então, eu não conseguia usar muito, né, desses especiais. Mas agora que estava no level 5, eu não sei se é impressão minha, mas ou se foi depois que eles fizeram o update do patch, eu acredito que melhorou bastante, né, o timing, né, para encher a energia daqueles especiais, né. Mas antes de atacar, eu vou destruir a base deles, que fica aqui à direita. E já atingi a capacidade máxima. E aniquilar a base inimiga. Não precisa, porque o principal daqui é você destruir os Void Shard. Mas vocês sabem, né? Eu adoro matar todo inimigo, né? Exterminar eles. Enquanto vou limpando aqui, o meu colega ele vai continuando com a missão, né? Então deixa eu fazer a parte dele e eu faço a minha, né? Já que ainda tem uns 6 minutos antes da gente conseguir finalizar a missão. Limpa só um pouco por aqui e eu vou ajudar ele. Será que ele tá me esperando? Executing. Deixa eu ir pra cá. Commencing operations. Data sit rep. Nuclear missile. Unacceptable command. Acho que vou aproveitar pra fazer algumas artilharias, né? Dar uma testada neles. Yes. Fazer um aqui. Pô, o cara vai tá atacando, meu. As ordered. Ah, não vai dar pra usar artilharia. Eu acho que eu vou ter que ajudar ele.
Viu por que não vale a pena você fazer artilharia? Demora muito, você... Até você fazer artilharia, colocar os soldados e começar a atacar, nossa, demora muito. Não dá pra usar ele. E até lá você já tá no meio da batalha, tem que usar o Ctrl-X, né? Our allies are being attacked. Hey, ah, não vai dar tempo. Eu vou usar o Ctrl C. One fewer void shard for us to deal with. A battle won, not a war. Target acquired. É basicamente isso. Terminamos a fase, soltei um nuclear. Então é uma fase até que bem tranquila, não é tão difícil, não é tão complexo. E assim termina a missão, né? É basicamente isso, espero que vocês gostem do vídeo. Deixe seu like, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!